A escabiose é uma infestação causada pelo ar ácaro Sarcopetes escabiei, que se instala na pele humana e causa uma intensa coceira. Esses ácaros são transmitidos de pessoa para pessoa por meio de contato direto ou compartilhamento de objetos contaminados, como roupas, toalhas ou lençóis. Os sintomas da escabiose geralmente aparecem algumas semanas após o contato com os ácaros. Os principais sinais incluem coceira intensa, especialmente à noite, e o surgimento de pequenas erupções cutâneas vermelhas, bolhas ou lesões semelhantes a feridas. As áreas mais afetadas costumam ser as dobras da pele, como entre os dedos, pulsos, axilas, genitais e cintura. É importante ressaltar que a escabiose não está relacionada à falta de higiene pessoal. Ela pode afetar qualquer pessoa, independentemente de idade, sexo ou nível socioeconômico. Porém, devido à facilidade de transmissão em ambientes próximos, como escolas, creches ou abrigos, ela pode se espalhar rapidamente. Agora que entendemos um pouco mais sobre a escabiose, vamos falar sobre como tratá-la. O tratamento da escabiose geralmente envolve a utilização de medicamentos específicos para eliminar os ácaros e aliviar os sintomas. É importante consultar um médico para obter um diagnóstico correto e um plano de tratamento adequado. Além do tratamento médico, aqui estão algumas medidas que podem ajudar no controle da escabiose e na prevenção de sua disseminação. Lave todas as roupas de cama e toalhas em água quente e seque-as em temperatura alta. Se não for possível levar um item específico, coloque em um saco plástico lacrado por alguns dias para eliminar os ácaros. Evite contato próximo com pessoas até que o tratamento seja concluído. É importante informar as pessoas próximas para que elas possam procurar tratamento se necessário. Evite compartilhar objetos pessoais, como roupas, toalhas e escovas de cabelos, para evitar a propagação da infestação. Limpe e desinfete superfícies, móveis e objetos que possam ter sido contaminados pelos ácaros. Siga todas as orientações médicas e conclua o tratamento completo, mesmo que os sintomas desapareçam antes. Isso garantirá que todos os ácaros sejam eliminados. Lembre-se de que a escabiose pode ser tratada e controlada com a abordagem correta. Consultar um médico é fundamental para um diagnóstico preciso e um tratamento eficaz. Esperamos que este vídeo tenha sido útil para você entender um pouco mais sobre a escabiose e como lidar com essa condição. Se você gostou do conteúdo, não se esqueça de deixar seu like, compartilhar com amigos e se inscrever no canal para mais vídeos sobre saúde e bem-estar. Muito obrigado por assistir e até a próxima!